Olha eu aqui de novo com a mesma roupa, porque nós estamos finalizando hoje a série de artesanatos com a Nina, minha amiga aqui da Novo Tempo, que veio ensinar algumas coisinhas bem legais pra gente, né? E hoje tem uma coisa bem legal também para vocês aprenderem, um brinquedo que se chama Bilboquê. Então, fique aí, não saia, para poder aprender também, tá certo? E, gente, eu vou já ler umas cartinhas que eu tenho aqui. Deixa eu sentar aqui nesse puff, que faz tempo que eu não sento. E eu recebi essa cartinha quando eu fui lá no Espírito Santo, que eu achei uma gracinha, assim. E o envelope, como me mandaram, olha só que fofura o envelope, com todo carinho, com toda delicadeza, muito lindo com essa florzinha. E quem me mandou foi o Abraão Will Teteman Torres. Tia Cecel, estou muito feliz em te conhecer. Meu nome é Abraão e tenho 5 anos. E tenho uma irmãzinha de 5 meses, que se chama Alice. Gosto muito de assistir seu programa e as historinhas da Tia Cecel. Meu personagem favorito é o Zed. Gosto também de aprender a desenhar com o Diogo. Conheci o seu filho Gabriel em Governador Valadares. Ele canta e toca muito bem. Que bom! Espero um dia poder participar do seu programa ao vivo na TV. Você já está convidado, Abraão? O Abraão mora em Itaguaçu, Espírito Santo, e fez um desenho para mim muito legal, gente. Muito legal, super mega especial. Legal, né? Coloridaço isso daí, viu? Gostei demais do seu desenho. Vamos mais uma aqui, que eu tenho uma fotinho legal. Vamos mostrar aqui, ó. Tia Cecel, eu gosto muito de você. Meu nome é Ana Clara e tenho 11 anos. Eu assisto quase todos os dias na televisão. Como que é? Todos os dias, mas a televisão da minha avó tem aquele aparelho digital, aí eu paro de assistir. Não entendi aqui. Nos desenhos da turma da Cidinha, Zé de Aristarco, que eu mais gosto é do Aristarco, porque ele é engraçado e legal. Eu gosto também do artesanato. Você é um barato, tia Cecel. Olha aqui, vamos conhecer a Ana Clara. Ela mora lá embaixo, Guandu, Espírito Santo. Vocês estão vendo que eu tenho muitas cartinhas aqui de baixo Guandu, Espírito Santo, porque eu fui lá cantar, né? E, galera, dá uma olhadinha no desenho que ela fez pra mim. Aliás, ela me desenhou. Olha só, muito legal o seu desenho, Ana Clara. Gostei demais. Tá super parecida comigo mesmo, viu? Olha só, essa sou eu, gente, que ela me desenhou. Gostaram de ver? Então, Ana Clara Stork Brito. Que Deus te abençoe, querida. Um beijo bem carinhoso. Se eu não me engano, ela é parente do pastor Gilson Brito, se eu não me engano. Agora que eu tô me lembrando aqui. E tem o mesmo sobrenome, né? Beijo pra você, querida. Que Jesus te abençoe. Abençoe toda a sua família. Aqui, mande um beijo para minha mãe, Gabriela, e para minha avó, Cecília. Beijos para as duas também. Fiquem com Deus, tá certo? E agora, galera, vamos para o nosso artesanato aprender o bilboquê. Último programa hoje com a Nina, que pena. Não, último não, eu vou trazer você outra hora também. Então tá bom. Tá certo? Combinado. Mais um artesanato que ela trouxe aqui pra gente, um brinquedo, galerinha, com material reciclável. Que é o que garrafa PET, que provavelmente você tem em casa. Vamos mostrar aqui pra eles? Então, como que é o nome mesmo? Bilboquê. Bilboquê. Você já viu esse brinquedo? Já deve ter visto. E esse é com a garrafa PET. Olha aqui. Foi feito a tampinha. E aí, como é que brinca? Vou tentar mostrar aqui. Vamos ver se dá certo, né? Aqui, olha. Você tem que tentar
Agora eu não consigo. Agora foi. Aí, você tem que tentar colocar a tampinha dentro do potinho aqui. Tá certo? E é legal isso aqui, né? É muito gostoso. É muito bom pra coordenação também, né? É bom pra coordenação, pra como levar a cordinha e tudo mais, né? Sim. Aí, o que que vai precisar de material? A ponta da garrafa pet. E o bom é que já tem até o lugar certo onde dá pra cortar, né? Dá pra cortar. Cola colorida pra gente poder enfeitar. EVA. A cordinha. Aqui a gente usou esse barbantezinho, mas ela pode usar cordinha, aquela que vai no varal, pode usar a lãzinha, o que ela tiver em casa. O bom é que essas aqui são mais firmes, mais né? Firmes, do que a lã, por exemplo, né? A lã fica meio... mais molenga, né? E também as tampinhas pra gente amarrar no nosso fiozinho, né? No caso, gente, a tampinha que vem na garrafa é a tampinha que você já vai usar. Só que pra gente deixar mais bonitinho, a gente colocou mais uma tampinha aqui. Aqui na ponta. Né? Pra não ficar sem tampa. E aí, ó, é uma ideia, né? Aqui a gente usou o EVA só enfeitando nessa regiãozinha aqui, né? Mas se quiser, pode passar outras tiras de EVA. Pode usar o durex colorido, o que ela também, tiver, né? Também, o que se tiver em mãos aí. Só que lembrando que é sempre bom pôr na pontinha, pra por não causa machucar, do corte, né? Pra não machucar. Isso mesmo. Então, vamos lá. Primeiro passo. Bom, a garrafa. Pessoal, galerinha, você lembra que... Só uma coisinha. Antes de falar do que vai fazer. Isso que vai fazer. A garrafa, não compre o refrigerante pra beber, não, tá? É, você consegue achar. Garrafa pet, a gente acha em qualquer lugar. Eu mesmo, lá na minha casa, eu tenho meu porteiro lá e eu falo, seu Neri, arruma a garrafa pra mim. E ele me traz sacola de garrafa. Falei, nem tanto, seu Neri. Restaurante, você pode pedir. Vazia. Posto de combustível, geralmente Sim, eles têm. Não precisa tomar o refrigerante. Então, porque o refrigerante não vai fazer bem pra você. Em último caso, agora tem uns sucos que vem na garrafa pet. Esse você pode utilizar. Tem suco? Tem. Nossa, eu nunca compro, difícil assim comprar. Mas o ideal é o natural, né? Melhor é tomar o suquinho da fruta mesmo. Tá bom? Então, vamos começar? Como eu ia dizer, a gente disse que não podia usar a cola quente na garrafa pet, né? Mas a gente testou, né, Tia Cecel? Foi. E deu certo. Deu certo. É mais rápida. Aquela a gente tem que ficar segurando. Então, ó, a gente vai utilizar agora nesse artesanato a cola quente na garrafa pet. Então, ó, a gente passa aqui na beira. Você já lavou, lava bem a garrafa antes, tá bom, galera? Poderia até usar esse lado aqui bonitinho. Bonitinho? O que você acha? Uhum. Então, que esse EVA aqui, ele é todo... Como que chama? Felpudo, né? Felpudinho, é tão bonitinho. Olha lá. Aí, colocou na beiradinha. A gente cola, que aí não tem perigo de machucar a mãozinha. Já ficou bonitinho, né? Aham. Então a gente vai pegar agora o nosso fio. Ó, o que acontece um pouco, a garrafa, ela dá uma amolecida. Mas isso, se você colar rápido, né? Sim. Se demorar muito, aí ela vai, assim, amolecendo. Porque aqui a gente... Então, pra não amolecer, você pode ir passando e colando. É o melhor. Não fazer da maneira que eu fiz, que eu passei inteiro, que daí ela fica derretendo a vasilha, né? Então, olha, agora a gente vai pegar o nosso fio, amarra aqui na pontinha. Vamos tirar daqui, ó. Vai. Ó, o que que tá fazendo? Amarrando aqui, tá? Você vai utilizar essa tampinha. Gente, se ela sair, mas a gente tem outra aqui. A gente tem outra aqui. Aí amarra aqui. Faz. Vamos procurar fazer aqui pra eles verem bem. Nozinho. Um nozinho normal. Normal. Se você é aventureiro, você sabe dar nó, né? Aqui a gente... Ok? Corta aventureiro, aventureiro não, desbravadores que fazem nós, né? Vamos cortar aqui, que tá com... Agora não faça um fio muito grande, olha, tá certo? Olha, esse tamanho aqui, ó, tá Acho ótimo. Que tá bom, né? Aí você, então, utilizou... Pegou a tampinha, né? Você já tem um círculo cortadinho aí? Não, você corta aí, pra então mim. Aí, então o que nós vamos fazer? Vamos pegar a tampinha? Essa aqui mesmo, essa né? Essa mesmo, Aí você vai fazer aqui, ó. Vamos cortar o moldezinho dela. E recortar.
gente vai recortar aqui. Além de enfeitar, você vai segurar o barbantinho, né? Uhum. Aí, pronto, Nina. Então... Secretária é assim, tem que ajudar, né? Sim, o moldezinho cortado, a gente vai passar aqui um pouquinho de cola na pontinha. Uhum. Bota a linha. Põe o fiozinho. Passa mais um pouquinho de cola pra gente colar agora o fio. Não precisa encher de cola. Só pra gente fazer o detalhezinho. E o bom é que a cola quente, ele segura bem, né? Segura. E é rápida, né? Então, ó, aqui já tá pronto nosso biboquinho. Aí vamos enfeitar agora. Eu vou passar pra lá o fio, Nina. Daí você vai enfeitando já aí. Ó, ali eu fiz círculos. Aqui a gente pode fazer, ó, risquinhos. Coloca mais aqui, olha, pra eles irem vendo. Irem vendo. O legal é você criar a sua arte. Fazer. E cada um pode fazer da forma como quiser, né? A gente pode. Pode usar o amarelo, o verde, essas cores básicas são sempre bem usadas, né? Pontinhos, ó. Mostrar aqui pra baixo pra galerinha. Olha aqui como ficou. E aí você vai utilizando pra depois. E ela seca rapidinho. Rapidinho. Tá bom? Uhum. Aí depois a gente pode brincar. Bom, já tô ficando prática. Tem que conseguir, minha filha. Vamos. Vai lá. Vai com firmeza. Quase. Aqui, Você tem que levar junto o bilboquê aqui, ó. Bom. Esse quer atirar em mim, jogar no meu. Olha, eu acho que é a minha coordenação. Lá, mais firmeza e prum. Foi. Olha, desculpa, é que legal. Meu fio tá grande, tá? Desculpa. Valeu, Nina. Legal, viu? Gostei da ideia. Criançada vai gostar de brincar. Muito obrigada mais uma vez por participar. E vou te chamar de novo, hein? Pode. Então já eu vai preparando já coisas preparando novas aí pra ideias. Galerinha. Sim. Tá já? Brigadão. Galera, agora a gente vai pro nosso intervalo. Daqui a pouco estou de volta para vocês.